如果你是基督徒，我们在那里不然，是这些吧？pastores, seus esposos, sua família são tremendos. Vocês estão muito bem servidos de pastores, viu? Eu estive aqui ontem à noite, hoje à tarde, quem trabalha com amor. E vocês. Eu queria que vocês aplaudissem esses homens aqui. Bom, eu normalmente eu vou nem sempre na presença da minha esposa, então. Queria apresentar para vocês. Gente, vocês não sabem o que um computador pode fazer com a vida de uma pessoa. Você fica bonito, olha aquilo. Você pega um computador no Photoshop, você fica lindo, não precisa de academia, não precisa de plástica. Esses somos nós. Eu, minha esposa. Ah, eu queria mostrar para vocês aquele website da nossa igreja lá em Dallas. Nós temos também uma rádio, Rádio 12 FM. Segundo o portal rádios.com.br, que faz as estatísticas de rádio, nós somos a rádio gospel mais ouvida no Brasil pela internet. Já passamos de 2.500.000 ouvintes. E se você quiser acessar lá, o endereço está aí, não é difícil. Você pode apontar, se não quer colocar, depois fala comigo e eu passo para você. Tá bom? Eu queria que você. Eu sei que aqui todo mundo falaram, né? Todo mundo falava, olha a cara que eles estão me olhando. O que esse maluco está falando? Eu queria que vocês ouvissem o discurso desse senhor aí. A legenda está um pouco pequena. Tem áudio? Senão o pessoal não vai entender o áudio. Esse é o presidente Clinton. Ele está fazendo um discurso no qual ele chama a nação de Israel de regime sionista. Ele nem reconhece Israel como uma nação. Igual você falar do regime alemão, né, nazista, ele chama Israel de regime sionista. E ele diz que todos os países do mundo concordam com o Irã, que Israel deve ser. Talvez assim ele se lembre de nós para que não pereçamos. E
disse a cada um ao seu companheiro: vinde e lancemos sortes, para que saibamos por que causa nos sobreveio este mal. E lançaram sortes, e a sorte caiu sobre Jonas. Então lhe disseram: declara-nos tu agora, por causa de quem nos sobreveio este mal? Que ocupação é a tua? De onde vens? Qual é a tua terra? E de que povo és tu? E ele lhes disse: eu sou hebreu e temo ao Senhor, o Deus do céu, que fez o mar e a terra seca. Então estes homens se encheram de grande temor e disseram-lhe: por que tu fizeste isto? Pois sabíamos, homens, que fugia da presença do Senhor, porque ele nos tinha declarado. E disseram: que te faremos nós para que o mar se nos acalme? Porque o mar ia se tornando cada vez mais tempestuoso. E ele lhes disse: levantai-me e lançai-me ao mar. E o mar se nos acalmará, porque eu sei que por minha causa nos sobreveio esta grande tempestade. Entretanto, os homens remaram para fazer voltar o navio à terra, mas não podiam, porque o mar ia se estremecendo cada vez mais contra eles. Então clamaram ao Senhor e disseram: ah, Senhor, nós te rogamos que não pereçamos por causa da alma deste homem, e que não ponha sobre nós o sangue inocente, porque tu, Senhor, fizeste como te aprovou. E lançaram a Jonas, e levantaram a Jonas e o lançaram ao mar, e cessou o mar a sua fúria. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Nínive era uma cidade terrível. Nínive foi fundada por Nimrod. Nimrod foi o primeiro anticristo da Bíblia. Nimrod foi o criador, o idealizador, o fundador da Torre de Babel. Quando Deus acabou com a festa dele, destruindo, acabando com a comunicação, a harmonia, a comunhão que eles tinham, separando línguas diferentes, e eles espalharam pela terra, e aquela torre não pôde ser construída, ele foi para a Pérsia, hoje Irã, e construiu Nínive, uma cidade maligna. E Deus fala para Jonas: eu quero que você vá lá a Nínive e pregue para eles. Você pode imaginar hoje um rabino mais alto, graduado, um rabino de Israel, chega para um judeu e diz assim: eu queria que você fosse lá em Teherã, no Irã, pregar para que o Irã passe a ser adorador do nosso Deus, adorador de Jeová. Você acha que esse judeu ia? O que você acha? Ia? Mas não ia nunca. Você não iria, não? Pau sai pela
Você pode imaginar o nível de crueldade, de demônios que atuavam nessa cidade? E Deus fala para Jó: vai a Nínive. Ele pensou no que eles faziam com os inimigos de Jó, disse assim: não vai dar não. Olha lá, esse é o mapa daquela região, daquela época. Vamos colocar o Jó lá. Onde que ele tem que estar? Israel. Nínive ficava a 800 quilômetros de distância da Nínive, fica ali, para você ver. Mas ele resolveu matar. Esse cidade ficava pertinho, olha lá que diferença, olha. 4 mil quilômetros de distância. Tarsis era lá na Espanha. Ou seja, não foi um erro de percurso, ele não errou o caminho. Ele quis cair fora. Falou: eu vou, não vou, não vou, não vou. Só que quando uma pessoa tem um chamado e ele foge desse chamado, as coisas começam a dar errado, não é só para ele, não, é para todo mundo que está perto. Pastor, mas eu não tenho chamado pastoral. Eu não estou falando de chamado pastoral. Se Deus falou para você que era para você ir para a sua faculdade, para ser médico, quem precisava de médico cristão, e você resolveu estudar computação, eu quero te dizer que as coisas vão muito mal para você. Porque Deus te chamou para ser médico para ele, e não especialista em computação. Se Deus falou que era para você mudar de emprego, que ele tinha algo que ele precisava de você nesse novo emprego, você disse: não, eu prefiro ficar aqui, que nesse emprego aqui eu não trabalho sábado. Eu quero dizer que as coisas vão muito mal para você. Se Deus falou para você que era para você casar, ao invés de ficar se masturbando em frente a uma tela de computador com a internet, eu quero te dizer que as coisas estão muito mal para você. Deus tem chamados que não são somente sacerdotais, não são somente levíticos. Se Deus tem um plano para você e Ele te chama para cumprir esse plano, não foge não, porque Deus te chamou para ir para frente e para cima, para frente e para cima. E todas as vezes que você faz como Jonas e vai para trás, você vai para baixo. Será que a palavra confirma isso que eu estou ministrando? Se você fosse ficar somente uma palavra, qual foi a ordenança de Deus para Jonas? Uma única palavra, qual seria essa? Se eu falei para você que o plano de Deus é para frente e para cima, qual seria essa palavra? Ninguém quer arriscar. O pastor não ouvi, Deus me escutou com a mão, eu nem ouvi. Se eu estou aqui sentado, Deus fala para mim: levanta-te. Ele não espera que eu somente fique nessa posição, mas que eu também avance, caminhe. Será que a Bíblia tem algum levante assim que a gente pode usar para nos abençoar essa noite? Eu acho que tem. Olha o leproso agradecido. Jesus curou um bando de leprosos, mas de repente voltou um sonho. O resto? Não, eu sabendo não, Senhor, ele só eu mesmo. Aí olha o que Jesus fala para ele: levanta-te e vai, a tua fé te salvou. Os outros foram somente curados. Esse foi curado e olha a vantagem. O levantar-se produz salvação. Está ficando bom esse negócio aqui hoje, hein? Vê aquela confusão e olha o mar e estava lá estava com um espírito de besteira, estava aquela coisa, aquela gosma lá. O que está acontecendo contigo, meu filho? Aí começa a ladainha, aquela choradeira: não, não sei de quê, porque meu irmão não tem que ter água, mas ninguém não foi virado. Por que Jesus não fala assim: anjo, vem aqui, agita a água que eu vou empurrar esse sujeito lá dentro da água? O que Jesus fala para ele? Levanta-te, toma o teu leito e anda. Por que Jesus falou: seja curado? Porque o levantar produz cura. Epa, Deus está ficando melhor que ele mesmo, hein? E a filha de Jairo? Jesus chega na menina morta e, tomando a mão da menina, disse: Talita cum, que traduzido é: menina, a gente viu. O levantar se produz.
o levantar-se te tira da morte e te dá entendimento. Meu Senhor da glória, te amo, Senhor. O texto diz ali, de onde se levantar? Em Efésios 5,14, os mortos. Romanos 3,11, do sono. Gênesis 19,14, dos lugares ameaçados pelo perigo. Lembra de Ló lá em Sodoma? E ele foi enrolando, dizendo: ó, a gente tem que sair daqui, porque Deus vai mandar fogo. E ele foi enrolando, enrolando. De repente, o Jesus pegou uma garra no braço e disse: levanta-te, porque vai cair fogo sobre essa cidade. Tem gente só longe, né? Tem gente que não levanta, não. Se não tem um dois, você agarra no braço, né? Levanta! Eu espero que a partir dessa noite esses anjos aí que são encarregados de levantar certas pessoas comecem a ter umas férias. Vamos dar umas férias nesses anjos hoje, gente? Para que se levantar? Para que se levantar? Então vamos contar aqui, olhe com o fundo, vamos fazer uma tenda aqui, vamos ficar aqui, Senhor. Para que se levantar? Isaías 61, para resplandecermos. Chama o guarda de trânsito do Senhor e manda dar uma multa nele.
Vamos ver se a Bíblia confirma o que eu estou falando? Vamos ver. Porém, Jonas se levantou para fugir da presença do Senhor para Tarsis. E a Jope achou um navio que ia para Tarsis. Pagou, pois, a sua passagem e... Só no versículo, ele desceu duas vezes. Esse texto me dá mais bíblica para afirmar uma coisa para vocês. Sempre que você não atender o chamado do Senhor e voltar atrás e ir para baixo, as pessoas que estão ao seu redor vão ter prejuízos financeiros. Vão começar a jogar as coisas fora. Vão começar a queimar dinheiro. Para começar, começa uma tempestade. Tempestade na família, tempestade. Você é o causador dessa tempestade. Você que já passou por um divórcio, você sabe o que é isso. A família é ele, naquele desespero, a confusão, aquelas dúvidas, aquelas ondas do barco. E as pessoas começam a ter prejuízo financeiro, começam a entrar médico, começam a. Tudo que você bateu para trás, tudo que você fugiu do compromisso com Deus. E sabe o que mais, pastores? Quando a pessoa volta atrás, ela provoca idolatria nas pessoas. Todos os marinheiros começaram a invocar deuses que não eram o nosso Deus. As pessoas começam a fazer mais promessas, começam a fazer mais novenas, começam a fazer mais terços, começam a ir nos espíritas, começam a ir no macumbeiro, para ver se tira aquela confusão, aquelas dúvidas, aquelas ondas sobre a vida deles. O mal que você causou voltando atrás e indo para baixo. Acho melhor chamar a cara para a tua menina aqui. Você poderia me explicar como é que sai uma voz tão poderosa no corpo, tão pequenininho? Depois eu quero conversar com você, tá? Deixa eu passar para frente aqui para todo mundo sério. Aí vem os questionamentos. Eu gosto dessa conversa. Essa conversa é muito reveladora. Olha só. O chefe do navio fala o seguinte para Jonas: que tens dorminhoco? Que mais? O que o chefe do navio falou para Jonas? O que? Olha só, um ímpio que não tinha nada a ver com Deus fala a mesma palavra que Deus tinha dado a Jonas. O que você tem aí, seu dorminhoco? Levanta-te! Não era para Jonas, era aqui. A palavra que Deus falou comigo, levanta-te, e eu não cumpri. É por isso que está acontecendo isso. Olha só, os marinheiros, o que falam para ele? Por causa de quem nos sobreveio esse mal? Que ocupação é a tua? De onde vens? Qual é a tua terra? E de que povo é teu? As pessoas são tão perversas que quando você anda para trás, quando você se afasta do propósito de Deus, as pessoas falam assim: aquele cara que uma vez me deu um folheto, você não era crente? Não, era meu irmão.
mudar. Quem é você, hein? Você não é crente, você não crê, você não lia, você não falava isso e aquilo. Você é confrontado, e às vezes ele nem te conhece, como no caso dos marinheiros, não conheciam os nossos, mas as perguntas que eles faziam, e é lá no coração, lá na alma dele, e ele previu. Olha a resposta do Jonas, que legal. E Jonas respondeu o seguinte: sou hebreu. Você comeu daquilo que eu falei que era para comer? O que Adão fala?
uma mulher estragada, se ele tem uma mulher com defeito, a mulher vem me auxiliar, ela me jogou no buraco. Botar a culpa nos outros é muito fácil. É muito fácil. E ele diz: e a corrente das águas te acertou, todas as tuas sombras e as tuas vagas que passaram por cima de mim. Vamos continuar vendo. Olha só, as águas me cercaram até a alma, um abismo me rodeou, e as águas se amarraram no meu pescoço. Alguém aqui já chegou no fundo do poço? Já? Eu já. Só que para baixo do fundo do poço, né? O poço ainda tem abismo. Tem gente que o fundo do poço não para, ele vaza do fundo do poço e vai lá para dentro. E foi o que aconteceu com Jonas. Sabe por que ele diz? As águas me cercaram até a alma e o abismo me rodeou. A Bíblia fala uma coisa a respeito de abismo, que um abismo chama outro abismo. Então quando você volta atrás, as coisas começam a dar errado, outras coisas vão se encadeando e vão dar errado, porque a Bíblia diz que um abismo chama outro abismo. Você fica esperando as coisas se consertarem, elas não se consertam por si só. Se você não tiver uma reviravolta na tua vida, se você não tiver uma conversão, as coisas não vão mudar. E eu fui pesquisar a respeito do abismo. O abismo é a zona abissal. O abismo tem entre 3 e 6 quilômetros de profundidade. Nesse lugar, a luz do sol não chega. Os peixes lá têm olhos, mas não funcionam. Eles não veem nada. Tão profundo é isso. Jonas estava lá. Aí acontece uma coisa. E eu disse: lançado estou de diante dos teus olhos, todavia tornarei a ver o teu sangue inteiro. Começou a conversão, começou o entendimento que tinha que voltar. Ele lá no fundo do abismo diz assim: todavia tornarei a ver o teu santo templo. Está difícil, eu sei que está. Está pegando tudo, estou batendo muito, gente. Desculpa, eu não tenho como bater em vocês, não, viu? Pastor, não me deu essa oportunidade para bater em vocês. Eu só quero que vocês aprendam o princípio hoje. Vocês aprendam esse princípio, vocês vão arrebentar nessa cidade. Que Deus criou vocês para ir para frente e para cima, para frente e para cima, para frente e para cima, para frente e para cima. E ele começa o caminho de volta. Ele diz assim: todavia tornarei a ver o teu santo. Quando você dá um passo em direção a Deus, Deus dá dois passos em tua direção. E Deus fala o peixe. Olha que coisa mais gostosa. Antes disso, o que fazer quando se cai em si? Quando você entende que você está lá no fundo do poço. Será que a Bíblia tem um outro texto que vai nos dar uma base bíblica para isso? Eu acho que tem sim, vamos ver lá. Olha, é Lucas, capítulo 15, de 16 a 18, que diz assim sobre o filho pródigo: e desejava encher o seu estômago com as bolotas que os porcos comiam, e ninguém lhe dava nada. E tornando em si, disse: quantos jornaleiros de meu pai têm abundância de pão, e eu aqui mereço de fome. O quê? Uau!
E depois que ele gasta tudo, que ele está meio na lavagem da comida toda de porco, que ele começa a sentir que ele cheira. Quando você vê que as coisas estão todas ao seu redor, você vai até tá aí, irmão, você vai se estar fedendo. A coisa está feia, a coisa está fedida aqui. É porque você já está lá embaixo, você precisa voltar. Você precisa ver que tem um lugar de honra. O que que aconteceu com esse filho pródigo? Quando ele diz levantar aqui, arrependimento e conversão. Se não houver arrependimento, não tem conversão. Ninguém se converte sem se arrepender. Ninguém se converte sem se arrepender. Se você se converteu e ainda não se arrependeu, por isso que a tua vida espiritual está essa coisinha assim, sem sal, sabe? Eu, quando eu me converti, pastor, eu achei que era uma honra para aquela igreja, eu me converti. Eu falei, poxa, os caras estão com hora, né? E ganhar para Jesus, olha que tá, beleza? Ou seja, eu não tinha me convertido. Eu me julgava. Eu me achava a última Coca-Cola do deserto. Ou a última bolachinha do pacotinho. Sabe? Mas até que o dia que eu quebrei, aí eu me arrependi. Aí Deus começou a operar na minha vida. Mas, olha só. Falou, pois, o Senhor ao peixe, e este, o que fez? O peixe fez o quê? O que é o vômito? O que é o vômito, gente? Para cima aí! O princípio de Deus é um só. Pode ser no mundo animal, pode ser no mundo vegetal, pode ser no meio dos humanos. O princípio dele é o mesmo. Ele falou: o peixe pode vomitar o instinto. Vomita o mancebo! O João está lá embaixo, vem para cima. E foi para frente. O peixe foi lá na boca da praia, assim, na terra seca, que era o que tem, que tem o Deus da terra seca. E soltou isso. Agora que você vai insistir que eu te chamo de volta? Vai não.
Yeah.